lindo. Come pesão. Pai, pai. Beijo, pai. Hoje a mãe não veio? Não, cadê o Paulão? Nem vi isso aí, não. Como é que foi hoje? Hoje nós... O papel que é lá embaixo, vai lá pegar. Não, por aí não, nego. Rapaz, eu pulo, fica de boa. Você vai quebrar a perna aí, cara. Aí, ó, falei. Não tem jeito, né? Tem. E agora pra você subir? Não. Ele consegue subir, ela vem por fora. Aí. Sim. Dá um tchau pra câmera aí. Tchau. Vamos buscar as crianças na escola. O Maurício já tá aqui, ó, comendo bolo. Paulo vai sair de lá ainda. Vamos esperar o Paulo vir. Você não deu tempo? Ó, o Paulão chegou. Dá um beijo, pai. Quer as coisas pra comer? Quê? Quer as coisas pra comer? Já achei criança coisa pra comer, ó. Gosto. Vai trouxe o bolo. Você gosta desse bolinho? Não sei. Aqui na escola, aqui, as crianças depois que saem da aula, os pais tudo trazem um lanchinho pra eles comer aqui, um bolinho, alguma coisa. Aí eles ficam aqui brincando e comendo. As crianças aqui depois que saem da escola, eles ficam brincando aqui no pátio aqui, ó. Aí tem que ficar esperando um pouquinho pra eles brincar. Ó, o Milo perguntou se... Mas pode ir na casa dele. Não, hoje não. Outro dia. Nuno, fala aí. Nuno. Tem que falar com sua mãe primeiro. Sua mãe, tá? Maurício quer ir na casa do amigo dele, mas não. Tem que falar com a Mônica primeiro. O Paulo já tá lá brincando. Ó, o Paulo lá. Quer jogar futebol. Vamos ver se vai jogar. Ó, não ficar balançando muito a câmera não, senão... Tá ligado? Vai rápido, volta rápido. Tá ligado? Já tá gravando. Aqui, ó, então vamos entrar na escola. Ó, o meu amigo é Ciar. Olá, Ciar. Esquece de mim, padre. Ó, gente, eu vou dar a volta aqui rapidão. Tô no correndo. Aqui, ó. Aqui eu vou dar minha volta. Eu vou esconder no meu pai. Ninguém sabe. Vai que sabe. Ó. Tô. A minha amiga Bárbara. O seu nome é Bárbara? Ali? Ali? Nós. Ai, gente. Ai. Olha lá.
eles estão jogando bola. Bora! La portería es esta. ¡Saca! Ahora es cuando voy y la tiro y te la juego. Vamos, venga. Hola, Ale. La sacada, la pongo yo. Hola, Ale. ¿Tiene una cámara? Ahora, vámonos. Ya, ya la porque mamá que. Vamos, Alex. Pero esto graba. ¿Eso qué es? ¿Está grabando ahora mismo? Sí. Con eso puedes mandar vídeos. Ya. Porque tengo uno. ¿Tienes un canal de YouTube? Sí. ¿Y cómo se llama? La Familia España. ¿Cómo? La Familia España. Voy a decirle a mi madre que le gusta. ¡Venga! ¿Pero en serio estás haciendo un vídeo por YouTube? Sí. Oye, que yo también quiero salir en el vídeo, ¿eh? Bueno, vamos. Ven. ¡Venga, que quiero! ¡Pai, espera! Vou conseguir mais inscritos pra você. Calma aí! Tô conseguindo mais inscritos. Calma. Hã? Conseguindo mais inscritos. Calma. Quê? Vamos pra casa. Tem aula de basquete também, galera, ó, depois da escola. Se as crianças quiserem, pode fazer aula de basquete. Paga pouquinho por mês. Faz aula de basquete. As crianças estão ali, ó. Tá escrevendo amiguinho dele no canal, ó lá. Olha o joguinho que o tá jogando, não sei que jogo que é esse. A mãe, a mãe lavou as cartinhas dele e a minha mãe perdeu. O Maurício, ele tinha 5. Aí eu tenho que comprar outra cartinha pra vocês. Ele tinha 5 cartinhas. Quer comprar figurinha pra bater paquete na escola. Mãe, ô pai, um paquete, vem 6. Era só pra comprar um paquete aqui, daí a mãe falou que é pra comprar, que é pra comprar 6, ou 3, 3 pra ele, 3 pra mim. É, Maurício? Ele falou que não estava vindo. É um paquete pra cada. É 3, a mãe falou, pai. Não é 1, 3. Ô, papai, sabe o que eu vou fazer com os 3? Ó, comprar. 2 de... Aham. E 1 de... Futebol? Não. De Pokémon. Eu gosto. De Pokémon. Ó, as pessoas querem saber como é que tá indo na escola. Fala aqui. Tá gostando da escola? Só, primeiro. Só se for se eu comprar as cartinhas. Tá bom. Não, vai comprar agora. Ah, tá. Como é que tá a escola, Maurício? Legal. Já fez bastante amiguinho na escola? Já. Já sabe falar espanhol? Já. Então fala aí. Olá. Só isso? Ah, não. E você, Paulão?
O quê? Já fez amiguinho na escola? Já. Tá gostando? Aham. Uhum. Quer voltar pro Brasil? Não. Por quê? Só pra visitar. Pra passear? É. Visitar a avó? É. Por quê? O que tem aqui de bom que você não quer voltar mais pro Brasil? Nós já tá conseguindo umas coisinhas. Se eu voltar pro Brasil, vai ter que começar tudo de novo, tudo pra fazer as coisas. Pra comprar TV, pra comprar. Vai comprar de novo? Eu não queria ter vindo. Você não queria ter vindo, agora não quer voltar mais? Não, porque antes lá no Brasil eu já tinha tudo lá. Agora eu tô vindo, Tô conseguindo algumas coisas. Agora já tá melhorando as coisas aqui, né? É, agora se eu voltar, nós não vai ter nenhum documento e vai ter. Não, documento do Brasil nós sempre vai ter. Não, tô falando documento daqui. Ah, daqui se nós for embora pro Brasil não consegue pegar, tem que esperar tudo de novo, né? E você, Maurício? O quê? Quer voltar pro Brasil? Não. Ó, passa aqui na faixa. Também não. Não? Não. Por quê? Você tá gostando da Espanha? Tô. Olha pra câmera e fala, senão não dá pra escutar. Tô. Acho que não tá gostando não, o jeito que você tá falando. Comprar minha cartinha, pô. Quer comprar cartinha, pô, né? Pô. É. Eu quero minhas cartinhas, pô. Para. Então pede pro povo se inscrever no canal. Se inscreve no canal. Pra ficar legal. Pra ficar legal. Vem no canal. Papai, também um ônibus. Não, vou pegar, pai. Aí não. Não tem dinheiro. Você tem um voador? Vai, fala certo pra se inscrever. Então, se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no canal e deixa o like. Compartilhe na rede. E vai ficar legal. Se inscreve no canal. Vai ficar legal. Pai, deixa eu filmar nós. Vamos. Galera, né? Foi buscar as crianças da escola, agora tá voltando de a pé pra casa. Olha a ponte bonita que tem aqui, ó. Mas tá bem em frente o Carrefour. Aí é o shopping. Aí é a Madre Sua, é o centro comercial, tem o Carrefour aí também, 24 horas. É, na onde? 24 horas o Carrefour. Pai, é na onde que talvez eu vou treinar? Vou treinar no campo, mas o campo é lá atrás. Olha a fonte aí, eu acho bonito essas fontes. Sempre tem essas fontes aí nas esquinas principal, sempre tem. Ali é a Assembleia de Madrid, acho que é a igreja. As pessoas sempre perguntam se tem. Pai, e aqui é grandona essa fonte, né? Geralmente é só um dia pequenininho. É, essa fonte é grande, ó. Bonita ela. Vamos atravessar essa fonte. Ô pai, vamos atravessar. Então é isso aí, né? Tá gravando nosso caminho pra casa. Criança quer passar ali no Tino para comprar um tal de cartinha. Nem sei o que é essas cartinhas. O que aconteceu com suas cartinhas, Maurício? A mãe lavou. Sua mãe lavou sua jaqueta e tava dentro do bolso, né? É. Mas por que você não tirou as cartinhas de dentro do bolso da jaqueta quando você chegou em casa? Porque senão eu ia perder. Ia perder? Mas perdeu do mesmo jeito. A minha. Agora tem que comprar outras cartinhas. Vai comprar aqui? Aham. Olha essa aqui. Ah. Onde? Aqui, ó. Nossa, de futebol. Lembra que não tinha de lá do outro? Daí tem no caminho? No caminho? Pai, só compra. Compra as minhas. Porque tem. É que aqui não tem a dos Maurício. Grava certo o rosto. Por quê? Você vai comprar na onde? Do Maurício? É do Maurício? É no time lá pertinho de casa. E lá, né? E aqui não tem? Aqui não tem, nós já veio aqui então, e perguntou. E compra... É três. Três é minhas muito, e três pro Maurício. Dois pra cada. Tem 4 euros. Tá. Dois pra cada. Olá, hola, quiero cromos. ¿Cuánto? Dos. Gracias.
Deixa eu ver as cartinhas. Aqui, ó. Eles vêm seis em cada. Ah, essas cartinhas aqui de futebol, né? É, porque agora. Só. Antes era aqui o Maurício. Só, Maurício, os 2 euros pra você comprar. Antes era. Aqui. E vai ser as últimas cartinhas, vocês estão perdendo muita cartinha. Tá perdendo muita cartinha. Antes é do Maurício. E todo ano eles dão. Todo comercial eles dão. Todo final do mês, eu acho. Comecinho do mês eles dão alguma dessas aqui. Quem que dá? Antes, escola? É. Ah, a escola da cartinha? Daí, é, você tem que chegar lá na hora e pegar. Eles dão um alvo que eu tenho. E o que vocês fazem com essas cartinhas lá na escola? Ué, trocando. Mas troca pra conseguir mais, pra conseguir. Vocês trocam as cartinhas repetidas, né? É. Então é isso aí, galera. Ó, tem as cartinhas aqui também, as crianças brincam, gostam. E tem que ficar comprando, porque eles perdem. Rapaz, a mãe perdeu a minha cartinha mais boa. Eu tinha a carta invencível, que é a mais boa, daí tem... Mais boa não, a melhor. É, a melhor. Daí eu tinha a corpo A. Pra ver essa aqui. Eu tinha a corpo A, daí eu tinha mais uma tiração, daí a mãe perdeu. Olha o preço das ferramentas aí, galera, ó. Parafusadeira, furadeira.